fair! Último jogador vivo. Não desista. Gasta um mínimo. Chega. Boa, confio, velho. Só tem um cara no fora essa porra de time, mano. Mano, tem uma ultim e uma ult. Cara, tem faca. 30 seconds left. O cara meteu essa. Eita porra minha! Uta, cara, por favor. Dá beijo pra falar aí.